Fala galera, quem tá falando é o Alan, conhecido como New Fortnite, do canal No Bons. Nós somos noobs, mas por que não dizer somos bons? E aí galerinha do bem, aqui é seu amigo DJ Clay 2, eu e meu amigo Alan, New Fortnite, fazemos esse canal intitulado No Bons, onde os noobs também são bons. Fala galera, quem tá falando mais uma vez é o Alan, conhecido também como New Pertinoy, lá do canal No Bons. Somos noobs, mas somos bons, é isso aí. E aí galerinha do canal No Bons, os caras que são noobs, mas também são bons. Aqui é o Clay 2, o canal, fazemos o canal eu juntamente com meu amigo Alan, New Pertinoy. Fala galerinha do bem. Não tem como não ver essas imagens e não rir um pouquinho. Afinal de contas, lá se vai um ano desde a nossa estreia aqui, desde o início do nosso canal, em que a gente começou, né, a gente debutou aqui no YouTube. Eu e meu amigo DJ Clay 2 somos do canal do YouTube intitulado Nubons, os noobs que também são bons. É isso aí. E esse vídeo de hoje é mais com o intuito de comemorar essa data aí. Foi no dia 15 de julho de 2014 que a gente publicou o nosso primeiro vídeo em que falava sobre uma DLC intitulada Naval Strike, lá do Battlefield 4, que foi justamente o vídeo que começou aqui, o primeiro trecho que iniciou esse vídeo. Bom, o objetivo do vídeo de hoje, dessa data comemorativa, é falar um pouquinho do nosso canal, desse um ano, né, em que a gente ainda busca, né, não vou dizer que a gente já conseguiu alcançar uma identidade, mas a gente busca ainda uma identidade. A gente começou, se vocês forem ver uns trechos que eu vou colocar aqui, alguns melhores momentos, né, a gente começou tentando voltar o canal assim pro humor. A gente tinha a ideia de fazer partidas cooperativas. Na época, um dos grandes lançamentos era o Watch Dogs, foi um dos primeiros vídeos a aparecer aqui. E a ideia era jogar cooperativo, fazer zoeira, assim como o pessoal faz muito no GTA. Mas eu não sei se pelo fato, né, de eu ser professor, com o tempo eu fui sentindo a necessidade de fazer com que o canal fosse mais instrutivo. Ou seja, com a ideia de ajudar as pessoas, né, com tutoriais. E então, coincidência ou não, os vídeos que tiveram mais visualizações, né, o grande campeão é o contrato da urna do sacrifício do Shur, lá do Destiny, que é um vídeo instrutivo, né, em que você ensina lá passo a passo como fazer um contrato. E assim também foi com os contratos de arma exótica no próprio Destiny. Vídeos de Destiny fizeram algum sucesso aqui no nosso canal. Bom, e aí eu não vou me estender muito, só concluindo aqui com os agradecimentos lá com os inscritos desde o início, né, aquela galera que é fiel ao canal, como o Eduardo Botelho. É difícil ficar falando nomes aqui, mas o nome do Eduardo vem logo à mente porque foi um dos primeiros inscritos lá que acompanha o canal até hoje. Nós estamos aí com quase 500 inscritos. Queria estar podendo comemorar um ano aí, de repente, com essa marca de 500 inscritos, mas a gente está perto de alcançar e quem sabe aí para o próximo ano duplicar, triplicar. O que importa é que a gente mantenha a qualidade. Acho que o canal tem uma certa qualidade, tá informando, tá ajudando as pessoas. Você vê lá nos comentários os inscritos pedindo até ajuda para que a gente forneça nossa game tag, tanto no Xbox quanto no PS4, ou seja, as pessoas até jogam com a gente. Foi o caso do Gustavo Queiroz, né, que me achou lá na PSN, a gente jogou junto. Foi um vídeo que eu fiz do Destiny lá, como alcançar uma área secreta lá, que era secreta até uma época atrás, e aí foi legal que a gente conversou lá, ele acompanhava o canal, entre outros. É difícil falar nomes, volto a dizer, mas agradeço a cada um dos inscritos aí, e continue divulgando e continue acreditando no nosso trabalho, e o que tiver para melhorar aí é só colocar nos comentários que a gente vai procurar melhorar. Fiquei com alguns bons momentos aí, momentos que talvez rendam risadas aí para vocês. Espero que o canal tenha ainda muitos anos de existência, que possa aí divertir vocês, informar, né, tudo ao mesmo tempo, tudo junto, tudo misturado. Valeu, pessoal! Então, deixe dar um like aí também nesse vídeo. É só comemorativo, mas se puder,
dar um like aí, compartilhar. Quem não está inscrito, se inscrever no canal. E até o nosso próximo vídeo. Aquele famoso abraço. O Halo chegando aqui em A já para tentar dominar. Porra. Vamos lá, comecei mal. Galera, olha só o carrinho que eu desbloqueei. Agora não tem pra ninguém. Deixa eu deixar ele aqui. Olha só. Olha esse carro aqui. Deixa a pintura original. Agora vocês vão ver que de noob eu não tenho nada. Com um carro desse aqui, meu irmão, olha só o detalhe dele dentro, por fora. E na reta aqui eu vou esticar, ninguém vai me alcançar. Vou pegar o vácuo aqui do maluco. Que isso? Os caras estão indo embora, meu irmão? Ué? Epa, peraí. Caraca. Volta aqui, peraí, porra. Não consigo voltar pra pista, meu irmão. Pô, sacanagem. Pensei que o carro ia mudar minha vida, ia mudar minha jogatina. Eu não consigo acelerar sem ele derrapar. Porra. Paga, vou encerrar o vídeo por aqui. Não adianta, eu sou noob mesmo, admito. Inacreditável futebol clube. Você pode entrar furtivamente, se você assim desejar. Eu não, já entro para arrebento, entro arrebentando geral. Ok, pode ter. E não tem essa não. É tiro pra tudo quanto é lá, tiro porrada de bomba. Relaxa, eu tenho um plano. Olha lá o momento que ela empurra ele. Já desligou. Sim, sou eu. Sou o protagonista. Nós dois trabalhamos juntos e olhamos para um outro e falamos: eu estou sick. Eu estou sick também. Está tentando alguma coisa? Repare na cara do mané ali, sem ter o que fazer, querendo sumir, desaparecer dali. Quem nunca levou um toco desses? Olha lá, o cara sem jeito, totalmente sem jeito. E lá atrás tá acontecendo um roubo, ó. Matei o vagabundo. Ah, agora chamaram a polícia, agora não tem jeito. Agora eu vou equipar aqui a minha máscara estilo Black Block Level 9999. Vou guardar minha AK-47 aqui. Bom, se essa porta fechou... Caralho, abriu lá atrás. Não, ela tá só entreaberta. Caralho, cheio de barato. Olha só, deve ter algum corpo ali, cara. Caralho, um bebê. É um bebê isso aí, não é? É! Caralho, cara, tem coisa mais assustadora que choro de bebê numa situação dessa. Ó, entrar não dá. Tentei entrar ali, não dá pra entrar, cara. Na verdade, eu não quero entrar, mas eu tenho que entrar. Ó, o choro de bebê tá vindo lá de dentro. Caralho, e agora? Ó, não dá. Não tem uma lanterna pra ver lá dentro, pra iluminar lá dentro também. Eu não sei o que é pra fazer aqui. Tentar outros controles. Tentar mexer no joystick aqui em outros botões. Analógico, sei lá. Ver aqui o analógico direito. Ah, tá pressionando o analógico direito. Afundando ele, ó. Dá zoom. Eu vou tentar utilizar esse zoom aqui dentro. Caralho! Que isso? Vocês viram isso? Puta que pariu, cara. Aí fechou a porta. Pareceu um monstro ali, sei lá. Tá trancado, e agora? Ai, caralho! Puta que pariu! Caralho! Puta merda! Caralho, olha o barulho da carne. Ela deve estar me estripando ali. Pra não dizer outra coisa. Observem que o jogo tá legendado em português. Então fica mais fácil de acompanhar a história. Puta que pariu, cara. Pô, se fosse uma mina, pelo menos, né?
O cara ia morrer até feliz, o protagonista ia morrer até feliz. Eita porra! Puta que... É. Descobriram que eu estava tentando revelar segredos obscuros dessa empresa. Ou seja, não deixe de se inscrever no canal Nubons, os noobs que também são bons. E como é de costume, fique com algumas cenas curiosas desse grande lançamento de 2014 que é o Destiny. E até o nosso próximo vídeo. Aquele abraço. É, o Daniel me chamou aqui pra me juntar ao esquadrão dele. E tá cumprindo os assaltos aqui. E eu tô fazendo o Sepix pra mim. Que porra é aquela? O andarilho tá lá em cima? Olha, cara! Olha, o andarilho demoníaco lá em cima, cara! Que porra é essa? Eu nunca vi algo assim, cara! Caralho, que bizarro, meu irmão! Essa porra vai morrer aqui. É, tá perdendo life, ó. Tá perdendo. Muito bizarro, cara. Olha só isso aqui. É um... não tem como não rir disso aqui. É um jogaço, mas... Olha esse glitch, mano. Olha isso aqui. É, galera da Band. Muito pra ser melhorado ainda no Destiny. É um... grande lançamento desse ano, mas precisa ser muito aprimorado. Esse é um andarilho voador, não é nada, tem nada de demoníaco. Tá bem quietinho ali na dele.